Salve nação, Gabriel Bismarck com mais um vídeo. E nação, se tira saudades, galera. Hoje a gente vai estar voltando aí com esse react. A gente hoje, galera, vamos reagir a nada mais, nada menos que nosso amigo aí, Ítalo Produções. Faz tempo que a gente não faz react aí, né? Do Ítalo Produções. E teve uma galera que até comentou aí se eu ia voltar com o react. Tananã, tananã, tananã. E galera, sim, tô voltando aí com o react, mas não vai ser com aquela frequência de sempre, tá ligado? Mas eu vou estar fazendo aí tranquilamente. Eu tô produzindo os raps lá também. Tá pra vir vários raps lá. Tá pra vir aí um rap aí da geração de craques, que vai ficar muito fera aí com a participação do nosso mano JMS. Canal do JMS na descrição. Canal do Ítalo Produções na descrição. E parabéns aí, meu mano Juninho. Alcançou 100k, cara. Parabéns, galera. Comentem em hashtag Juninho Mito, beleza? E é isso, galera. Hoje a gente vai reagir. É eis que o bruxo nasce de novo. Ronaldinho versus Juninho. Cara, nossa, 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 no, what the fuck? Tá ligado, mano? Caraca, nossa, mano, nossa. Man. Cara, a gente vai ver agora um enfrentamento aí de craques do caraca. Então, galera, se vocês gostam do react, dos react que eu faço aí do Ítalo Produções, já deixa o like aí, beleza? Compartilha aí pro amigo e vamos pro react. Passem aí no vídeo do Ítalo Produções, que ficou muito bolado. Quem ainda não assistiu, passem lá, comenta a hashtag Vim pelo Gabriel. E bora pro react, nação. Juninho estava sendo desafiado por alguns inscritos, mano. Eu vi o vídeo lá que ele tava sendo. E ele fez isso. Mano, Juninho tava humilhando, mano. Eu quero ver o segredo dele, esse segredo de caneta. Que o menino é liso. Cara, nossa, mano. Tá ligado? Ó, pá, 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 full caneta. Ih, full. Roda, Juninho versus Hashtag Ronaldinho. menino gol de caneta. Aí, galera. Aí, galera. Nosso Juninho time só quer ganha ser do desafiado. Desafiado, parceiro. Você vai jogar ou vai querer desafiar? Vai jogar ou não vai? Igualzinho, mano. Igualzinho. Cara, o Ronaldinho aí, galera. Que Eu emoção, comentei lá velho. Também, mano. Igualzinho. Vai lá, Juninho, desafia o Ronaldinho, Rafa. As pessoas querem ver o desafio de um contra um. É verdade isso? É verdade isso. Será, galera, que o Juninho vai ser capaz de vencer o Ronaldinho aí, ó? Vai lá, pô, você não vai jogar, não? Ah, mas ele não quis jogar. Ronaldinho não queria jogar um X1. Ronaldinho não queria X1. Pô, só se for time? Ronaldinho só jogaria se fosse time de vs time. Ah, melhor pra mim que eu vou estar assistindo time vs um timão. Então o Juninho resolveu aceitar. Então vambora, vambora. Vem cá, vem cá, vem cá. Claro, mané. O moleque nem é bobo, Juninho, não, galera. Juninho não foge dos desafios. Juninho, é Juninho. Hashtag Juninho Mito. Olha o passe. Estava prestes a começar o duelo épico. Epicamente épico, passe. Já deixa o like no vídeo, galera. Já passem lá no canal do Ítalo Produções, passem no vídeo. Deixa o like, beleza? Deixa o like lá, galera. Que o mano é muito humilde e muito fera os vídeos dele. Olha o Lidão, olha o Lidão. Pode ser nosso time contra o time dele? É amigos do Juninho versus amigos do Ronaldinho. Futebol raiz na terra aqui, que nem na Copa Feira, tá ligado? Descalço. Opa! Esse é o irmão gêmeo. Esse é o irmão gêmeo? Irmão gêmeo. Deixa a gente brincar? Você deixa a gente brincar? Salve pro dono da bola aí, galera. Quatro amigos seu. Faltou tudo, só o cara do Arquinho. Não, começou. Juninho versus Ronaldinho, galera. Ronaldinho. Amigos do Juninho versus amigos do Ronaldinho. Vamos pedalar, vamos pedalar, velho. Vamos ver. Opa. Vamos ver se vai ter metade. Aí um inscrito. Opa. Já partiu pra cima. Deu Lucão, passe. O Juninho pede. Não, Lucão. Olha o Ronaldinho aqui, galera. Ronaldinho surgindo aí no canal. Uma grande honra pra gente aí. Ronaldinho pede a bola aqui atrás. O moleque vai combinando na ousadia. Juninho chega na marcação dele, ele faz, vai fazer um golaço. Golaço, moleque. O primeiro gol aí. Dos amigos do golaço. Ronaldinho, galera. Comenta aí, galera, hashtag golaço. Já deixa sua torcida aí, hashtag Ronaldinho, amigos, ou hashtag Juninho, amigos. Juninho, parte pra cima ali do inscrito, tocou. Aí o cara pede na lateral, Juninho pede atrás. Passa. Juninho pediu, o goleiro prendeu. É o inscrito. Chico chegou ali, tá dando os Paranauê. O jogo tá truncado aí, galera. Opa! Ó a caneta! Ó a caneta! Ó, moleque, deu a caneta, mas a gente chegou na marcação. Vamos fazer contagem de caneta, galera. Vamos fazer contagem de caneta. Opa! Opa! Opa!
Juninho, chega na marcação. Inscrito, tenta fazer um golaço. Faz. É, pô. Pode fazer. Ronaldinho. Parece que é mais Ronaldinho. Pra peitar ele, mano. Não. Destruiu. Caralho, os irmãos gêmeos estão mitando aí. Os dois jogam do mesmo jeito. Olha que doideira. Ai, quase que deu uma caneta. Joga muito, mano. Joga muito, velho. Consegui. Que caraca, mano. Golaço, mané. 2x0. Olha vingança. Chegou o menino ali atrapalhando. Juninho, tenta sair do marcador. Cercado ele pelo Ronaldinho aí, parte pra cima. Chegou a marcação. Passou? Do irmão gêmeo ali. Conseguiu sair de mano. Dois. O jogo começa mano. A ficar mais sério. Mais sério. Para tudo. Você viu aquele giro, parceiro? Vocês viram aquele giro, meu parceiro? Nossa! Juninho também deve parecer começar a humilhar aí, vocês vão ver. Ronaldinho. É o Ronaldinho. Olha o gol. Não. Pro Juninho. Ronaldinho. Olha o chapéu. Olha a lambreta. Fica aparecendo mesmo. Sim, amigo Ronaldinho 2 e amigo Juninho 0. Jogaram bem, jogaram. Valeu, tamo bem. Junto. Não, o que me chamou mais atenção, galera, foi esse irmão. Depois você vê o cara joga muito, você é louco. Falou. Comentem o que vocês acham que mais jogou. Nós estamos gravando um vídeo pro nosso canal no YouTube aqui. Se você não for inscrito, ainda se inscreve lá pra estar ajudando. Galera, então chegamos aí no fim do react. A gente só reagiu aí ao X1 mesmo. Ao time, né? Time vs time. E passem lá no canal do Ítalo Produções, beleza? Ajudem ele lá, mano, que o vídeo ficou muito top. Bora lá fortalecer com like, comenta lá. Assista um vídeo dele até o final, que tá muito bravo mesmo. Vamos ver o que sobrou. E vamos então ver se vai ter mais um Ronaldinho versus Juninho. Valeu, galera. Então é isso. Chegamos no fim do react. Se você curtiu, não esquece do like. Se inscreve no canal. Passe no canal do Juninho. Passe no canal do Ítalo. E é nóis, galera. E parabéns de novo aí, Juninho. Alcançou 100k, mano. Parabéns, cara. Que vem 200k. E Ítalo, tomara que venha 1 milhão, cara. É nóis, galera. Valeu. Fui. Até o próximo vídeo. Até o próximo react. Ou até o próximo rap.